With that wrapped up, it's over to Indianapolis. And Kristen, it's gotta be the one to watch. Yeah, you won't want to miss it, Alex. The Grid World Series is so close you can touch it. I reckon there's gonna be a brawl out there to make it through. Sticking close to the rear, hunting for that trap, and looking for the overtake. They've lost control, the other team now looking to capitalize. Tire to tire, someone's not coming out of this. Para compreender Grid como reboot, há que entender que esta é a herança mais antiga da série de condução da Codemasters, com o nome a ser transformado ao longo dos anos, acompanhando as tendências automobilísticas do qual a série se foca. É o quarto jogo Grid, mas é o décimo da longa série Toca, ou melhor, Touring Car. De Toca passou Race Driver, quando o estúdio britânico decidiu introduzir novelas mexicanas como o centro da narrativa no início do milénio. Quando há uma década Race Driver apresentou Grid, adotou uma nova designação, como agora a conhecemos, e que é agora alvo da reboot. As expectativas eram elevadas e havia curiosidade para compreender o que é que a Codemasters iria introduzir na série como refrescante. Mas o resultado final fica-se afinal pela simplicidade, levando literalmente a palavra Grid como grelha na experiência a solo. Todas as provas estão dispostas numa grelha, divididas em diferentes disciplinas, que os jogadores vão picando e terminando. O jogo está despido dos elaborados modos alternativos, numa visão de simplicidade que passará a pautar esta subsérie da Codemasters. Apenas terão acesso a solo e a multijogador como as duas experiências do jogo. Tudo o resto são estatísticas e conquistas acumuladas pelo jogador. Se isso é mau, numa situação normal, perante ofertas tão elaboradas como Forza Horizon ou Need for Speed, que está de regresso este ano, apresentam incontáveis provas e um mundo aberto para explorar. Grid não tem qualquer argumento. Mas note-se que Grid é apenas uma das séries de condução da Codemasters, quem é considerada uma das principais especialistas do género, e é por isso que domina o género Rally com o Dirt e detém a licença oficial de Fórmula 1 para o respectivo jogo. Esses sim são considerados os mais poderosos e difíceis simuladores no mercado. Por isso, não há necessidade de ter um jogo multidisciplinar e agregador neste Grid. Grid passa assim a ser a série arcade da editora, e isso nota-se na jogabilidade rápida, mas sem o grande desafio no que diz respeito à simulação. Os carros não patinam nas curvas e tudo é sobre a velocidade e adrenalina da competição com outros pilotos, sejam bots ou humanos, como se colocássemos uma moeda numa máquina arcade para passar alguns momentos entretidos. E funciona. Mesmo que inicialmente essa simplicidade possa tomar conta do pensamento de que era necessário algo mais para justificar as corridas. E talvez por isso é que o jogo nunca prende o jogador, oferecendo desde o início pelo menos uma prova de cada disciplina na grelha. E mesmo que tenham de participar na mesma para desbloquear as duas seguintes, não a têm de vencer, apenas finalizar. Isto porque o jogo anota todas as provas que completam e coloca um símbolo de uma taça naquelas que venceram, mas obriga obviamente os jogadores a vencerem 10 provas na linha da grelha para disputar a corrida final. Mais simples e acessível não existe. E mesmo que o jogo seja totalmente arcade, este foi desenvolvido sobre a consulta de Fernando Alonso, que para quem não sabe foi duas vezes campeão do mundo de Fórmula 1, o que lhe confere pelo menos alguma autenticidade na condução. Há mesmo uma categoria de provas com o seu nome e trata-se de uma série de corridas onde o próprio encarna um dos adversários controlados pela inteligência artificial. Após um primeiro choque na adaptação das primeiras provas, o pedigree da editora vem ao de cima e oferece uma experiência rápida e divertida, ainda que lá está, longe do desafio dos outros jogos do catálogo da Codemasters. As disciplinas dividem-se entre o Touring Car, o GT, corridas com minis, clássicos, muscles e supercarros e carrinhas, num bom espectro de veículos para cada um. Cada disciplina requer a compra de um automóvel dessa classe, a única coisa que se pode adquirir com o dinheiro mamilhado nas vitórias das corridas. E é um sistema económico simples, mas a única forma de poderem competir em todas as disciplinas é pagar pelos carros. E não há patrocínios e tudo mais habitual na série. É vencer, amealhar o dinheiro e comprar os carros que necessitam. E isso significa que podem vender um carro de uma disciplina para comprar outro daquela que querem participar. Simples e eficaz. Há ainda alguns elementos RPG, com as provas a oferecerem pontos de experiência, mas estes servem apenas para desbloquear itens cosméticos para as viaturas. É também uma forma de avaliar o comportamento do jogador em pista, seja nos drifts, nas ultrapassagens limpas, sendo os pontos em velocidade, técnica e bravura do piloto. As viaturas em si têm algumas opções de tuning, mas são muito básicas, seja a distribuição do peso pelos eixos ou a sensibilidade da direção, por exemplo. O jogo faz um bom trabalho no ritmo e variedade de provas, oferecendo diferentes sensações de condução. Certamente que as corridas com stock car são aborrecidas, seja pela falta de velocidade que dá para adormecer.
Mas depois saltamos para os supercarros e nomear bestas como Ferrari e Porsche, são muito rápidos e onde se pode notar mesmo a sensação de velocidade do jogo. Gostei particularmente das provas de Urban F1000, que são frenéticas e divertidas. Mas independentemente da disciplina e de todos os carros terem características próprias, o jogador tem muito controle das mesmas na pista. Não será um festival de espetanço e corta-relva como nos simuladores da Codemasters. Claro que para isso terão de se desfazer dos adversários em pista. E esses sim são uma festa de carrinhos de choque, uma sessão de colisões, sobretudo ao início. E por isso mesmo é que a Codemasters inseriu o chamado sistema Nemesis, que confere aos adversários um estatuto dinâmico de rivalidade se embaterem nos mesmos ou façam alguma manobra perigosa que o coloque em perigo. Esse passa a ser mais agressivo em prova e tudo fará para se vingar, além de terem um pequeno boost nas suas estatísticas que o tornam mais competitivo. No papel, a ideia é boa, mas na prática não é assim tão eficaz. É certo que os carros ficam mais agressivos, mas nada que faça de extraordinário que eleve a dificuldade da prova. Foi na verdade uma solução que a Codemasters introduziu para não penalizar os jogadores quando embatem nos adversários para fazerem aquele travão típico nas curvas. Provavelmente, a mais velha tática de enfrentar uma curva em alta velocidade nos videojogos. E sim, não foi um sistema de Nemesis que me impediu de ganhar várias vezes, levando à frente qualquer adversário que trave nas curvas para me amparar. E de regresso está também o sistema de rebobinar a ação, caso cometam erros e acidentes graves, o que diminui ainda mais o desafio nas corridas. Se todos os veículos são licenciados nas mais variadas marcas, habituais nos jogos de competições de automóvel, a Codemasters teve maior liberdade no que diz respeito aos traçados. Misturou alguns circuitos oficiais com alguns cenários fantasiosos, reforçando o tom arcade do jogo. Seja nas ruas de São Francisco, circuitos no Havana, em Xangai, juntamente com o circuito chinês de Zhejiang e o Sydney Motorsport Park, para referir a alguns. Todos eles com variações no nível de condições meteorológicas, sob o sol, a noite, a chuva, por exemplo. E mais uma vez, algumas paisagens são de cortar a respiração, quase fotorrealísticas, não faltando fogo de artifício e diversos elementos de partículas nas paisagens. No entanto, tudo isso tem algumas concessões, com corridas a correrem a 30 fps nas consolas, e em situações de maior confusão, com a presença de muitos carros, há uma acentuada quebra de frame rate. Salientar os modelos impressionantes dos veículos, um trabalho que a Codemasters continua a apurar de jogo para jogo nas suas séries. Há um sistema de danos, mas superficiais, sem qualquer impacto na performance dos veículos. Longe vão os capítulos da série que obrigavam a gerir o dano, sujeitos a saltarem rodas durante as provas. Grid é um jogo de corrida que mantém as características principais da Codemasters, mas totalmente despido de complicações. Foi desenhado para qualquer jogador casual pegar e divertir-se num sistema simples de progresso. As partidas online não são mais do que matchmaking eficaz para competir com amigos. É um jogo bonito, rápido e despretensioso, como uma espécie de entrada para o mundo automobilístico da família de jogos da editora britânica.